Olha aí que maravilha a todos vocês. Estou aqui em Bodocó, Pernambuco, que é divisa do Ceará e Piauí, próximo. Trabalhando, eu quero mostrar para vocês aqui, ó. Acabei de comprar aqui os pastelzinhos da nossa irmã aqui, ó, que ela vende em Bodocó, para você ver. Eu não gosto de, não ia filmar, eu falei com ela, porque eu não gosto de se promover ou ganhar nada nas custas de ninguém. Mas você vê, o que eu quero dizer é aquelas pessoas que às vezes não quer trabalhar, não quer ralar, né? Pessoas preguiçosas, essa mulher tá aqui, ó. Olha o sol como tá, ó. Só pra você ver, o solzão escaldante eu comprei aqui nela pra abençoar a vida dela. Também vou comer, eu acredito que seja gostoso, né? Feito caseiro aqui em Bodocó. Pra abençoar essa mulher aqui, ó. Guerreira, trabalhadeira. Amém. Entendeu? Pra você ver aí, ó. E você de Bodocó que vê esse vídeo aí, abençoe ela aí, ó. Essa mulher é a mulher que trabalha para o progresso do Bodocó, né? Trabalha na sua simplicidade, mas aí, tá trabalhando e vendendo suas coisinhas. Às vezes acorda cedo, né, irmão? Pra preparar tudo, massa, esse negócio aí, tá vendo? Que Deus, qual o nome da senhora? Nilde. Nilde? É sim. Aí. Irmã Nilde aqui de Bodocó. Que Deus abençoe a tua vida em nome de Jesus. Que Deus ilumine a senhora, viu? Obrigado, viu?